Os cartazes convidam o público, mas o espetáculo não é aqui. O aviso de reforma continua estampado na porta do Teatro Metrópole. Há cerca de 2 anos o local está fechado e os artistas privados do melhor palco. Quem sai perdendo com tudo isso é a cidade, é a classe artística, os produtores, não só os produtores locais, mas também os produtores das grandes peças do Brasil, dos grandes atores, os atores famosos também. Porque fica sem produção local, sem forma de exposição de trabalho, é um prejuízo para a arte, para a classe artística. Para esse artista plástico e arquiteto, o prejuízo cultural para a cidade é imenso. Como a educação e cultura não é prioridade desse país, Taubaté não seria diferente também. Todo lugar que eu vou, o pessoal fala, nossa, Taubaté é o esplendor da cultura desse país. É só vindo aqui para você ver como é que está. Por exemplo, tem uma placa indicativa que está tendo um movimento cultural em outro prédio. Por que não poderia ser nesse prédio? Aliás, tudo que se prevê e se provém em termos de cultura, tanto em Taubaté como em todo lugar, sempre vai ter um caos. E Taubaté não foi diferente de ficar fora dessa. Nesta quarta-feira, a prefeitura divulgou o nome da empresa que venceu a licitação para cuidar das obras no teatro. O curioso é que a empresa que ganhou o direito de fazer a reforma é a mesma que havia vencido a licitação anterior em fevereiro deste ano, mas teve o contrato cancelado pela administração municipal por atraso no cronograma das obras. O valor do investimento diminuiu de 268 para 145 mil reais, porque funcionários da prefeitura já trabalham na reforma de partes do prédio. Segundo o diretor de planejamento de Taubaté, desta vez a empresa vai cumprir os prazos. Coincidentemente, ela mesma venceu para essa execução agora, que é parte menor do serviço. Então, eu acredito que ela deve cumprir no prazo determinado pelo acordo, porque senão não vai ter que precisar anular novamente. Eu acredito que em 10, 15 dias tem que estar começando, porque foi no dia 17, essa concorrência onde ela foi a vencedora. Então o prefeito Roberto Peixoto tem essa preocupação e já determinou, até pelo atraso e pelo tempo que o teatro está fechado e os artistas de Taubatiano, principalmente, estão reclamando muito da falta desse teatro de Taubaté. Os artistas da cidade torcem para que agora as obras saiam do papel. Essa notícia que o teatro vai, que as obras retomaram, que o teatro vem abrir, isso para nós artistas é uma grande alegria, porque a gente volta a ocupar o nosso espaço na cidade, a cidade volta a ter a referência que o teatro tem na cidade, a valorização da cultura local e a cultura geral.